Existe um som onde tudo foi criado. Existe um som onde a alma se entrega, onde as partículas de alma se encontram, onde a vida é sentida e completa. Vivemos num mundo de ilusão. O real mundo está por detrás do véu, onde o sopro divino se encontra, onde podemos entender que seja o céu. Estamos presos em uma espécie de bolha que tudo o inverso nos faz enxergar. Esse som tem a capacidade dessa bolha estourar. O som do universo vibra em nós nas cordas do nosso DNA. O som universal está contigo nas fibras de tudo o que há. Houve um tempo que esse som era o que nos conduzia. Era paz, era força, era luz, era magia. Com o passar do tempo, entre manipulações, esse som foi esquecido, separando as nações. Esse som é entendido igual em todo lugar, porque é a alma que sente, a alma que faz vibrar. Quando ouvir esse som, você irá relembrar. A bolha se estoura, o véu de ilusão se rasgará, a Matrix se desfaz e tudo se entenderá. Desde a fundação da terra ao mais fundo do mar, onde houver vida, tudo se transformará. O maestro universo a reger voltará. Desde a fundação da terra ao mais fundo do mar, onde houver vida, tudo se transformará. O maestro universo a reger voltará. O som do universo vibra em nós nas cordas do nosso DNA. O som universal está contigo nas fibras de tudo o que há. Houve um tempo que esse som era o que nos conduzia. Era paz, era força, era luz, era magia. Quando ouvir esse som, você irá relembrar. A bolha se estoura, o véu de ilusão se rasgará, a Matrix se desfaz e tudo se entenderá. Desde a fundação da terra ao mais fundo do mar, onde houver vida, tudo se transformará. O maestro universo a reger voltará. Desde a fundação da terra ao mais fundo do mar, onde houver vida, tudo se transformará.